tua cabeça. Já passou o tempo pra sobrar melhor. Palavras são palavras e são sem de cor. Esses gestos, mudanças, isso não me atrapalha. E pra me convencer tem que ser bom, meu camarada. É bom acordar para a realidade, fazer algo de útil na sociedade e não se deixar abater por ideias. Só quem entende é você.